Levamos Isadora pela primeira vez no Parque Florestal. Ela amou, gente, passear lá. E como vocês podem ver, ela sempre admirada, olhando para um lado, para o outro. E sempre muito admirada com a quantidade de pessoas que tinha aí, de crianças, né? Passavam por ela, brincando. E era bem admirada. E tem essa cabine aí de telefone que era para tirar fotos. Ela só serve para tirar fotos. Gente, e hoje em dia o Parque Florestal é muito bonito. É uma atração aqui na minha cidade. Todo final de semana, eu creio que todo dia, né? Não só final de semana, como todo dia. É lotado de gente. E também, gente, de Deilson lanchou. Aí eu não quis lanchar porque eu tava meio enjoada. Aí eu não quis lanchar. Mas Deilson lanchou, eu acabei nem gravando pra vocês. Olha a alegria de Isadora aí no parquinho. E foi isso o vídeo. Espero que vocês tenham gostado.